Então, o que é que achaste da competição? Gostei da competição, ganhámos e sinto-me orgulhoso. Bem, correu muito bem, não é? Correu muito bem, nós, não foi novo, porque as estafetas escolhidas era para estes resultados, não é? Portanto, o balanço geral é que temos, dizemos sempre o mesmo. Correu bem, há coisas a melhorar, como sempre, nomeadamente aspectos técnicos, que têm que ser muito trabalhados e muito melhorados. E outro tipo de comportamentos, não é? Como é lógico, são crianças que estão a começar e ainda não sabem ter um comportamento muito adequado, mas isso é uma coisa que se trabalha com o tempo.